Você está me impedindo de cumprir o meu trabalho. Quais são as suas intenções com isso? Você não tem nada para dizer em sua defesa? Então este é o aviso final. Pelo menos me dê uma razão. Se bem me recordo, foi há 2 anos. Ah, por favor, não comece uma história longa dessas de era uma vez. Você está com raiva de mim? É porque eu te falei que as pessoas detestam você?